Oi, gente, meu nome é Nayara, para quem não me conhece ainda. Esse é o canal da Nay e aqui eu falo de tudo um pouco, maternidade, empreendedorismo, estúdio, fotografia. E hoje eu vou falar uma coisa muito simples para vocês, só que para mim foi muito difícil para eu aprender, porque era todo lugar que eu procurava quando eu comecei na fotografia, era termos técnicos. Não tinha nada assim muito simples explicando. E aqui eu vou explicar de uma forma bem simples que todo mundo vai entender. Como fazer a foto com a câmera profissional ou semi-profissional com o fundo mais desfocado possível. Primeira coisa, essa aqui é minha câmera, minha T6 da Canon. É uma câmera semi-profissional, não é uma câmera profissional. E hoje em dia as câmeras elas já vêm com uma função que desfoca o fundo. No caso dessa daqui, não no modo manual, mas no modo automático, ela tem uma função que chama função criativo, que é o CA. E aí, a gente coloca aqui, ó, função criativo. Quando você tira a foto, ela automaticamente já desfoca o fundo. Porém, se você tá no lugar de pouca luz, isso não funciona. Porque você tem que ligar o flash e tal, e aí a foto acaba ficando horrível. Qual que seria o ideal, então? Fazer essa foto no modo manual da câmera, que é o certo que todo mundo tem que aprender também a usar o manual da câmera, né? Então, do manual, deve ser parecido com o de todo mundo, da minha câmera. E aqui, a gente tem três coisas fundamentais para um fotógrafo fazer uma boa foto. Que é a velocidade, a abertura e o ISO, que é a entrada de luz. O que que manda e desmanda no desfoque? É a abertura. Uma coisa que foi muito difícil para mim entender no começo é que eles sempre colocavam com os nomes técnicos, né? E para vocês entenderem de uma forma bem simples, quanto menor esse número da abertura, eu vou chegar até ele para vocês verem. Quanto menor esse número, no caso eu tô com a minha lente 50 mm, o mínimo dela é 1,8. Quanto menor esse número, mais desfocado vai ficar. Quanto maior esse número, vamos voltar lá. Quanto maior ele tiver, menos desfoque. E aqui também acompanha a entrada de luz da câmera. Mas basicamente sobre o desfoque é isso. Quanto menor esse númerozinho aqui, maior vai ser o desfoque. E outra dica bem legal para ter uma câmera, para ter uma foto desfocada, o assunto o mais perto possível da lente, mais longe possível do seu fundo. Que nem se eu fizer uma foto aqui, agora eu tô bem pertinho do meu fundo, eu tô no fundo de restante. Então, se eu fizer uma foto bem aqui agora, não vai ficar muito desfocado, porque tá bem aqui, ó. O meu fundo tá bem aqui atrás. Se eu já der uma esticadinha pra frente e fizer uma selfie por aqui, já vai ficar um pouco mais desfocado. Então, pode ser com qualquer tipo de lente, até mesmo celular. Se vocês quiserem aquele fundo mais desfocado, que não dá pra ver direito, um pouquinho mais embaçado, coloca o seu assunto bem pertinho da câmera e deixa o fundo, aquela coisa bonita que você quer, lá atrás, tá bom, gente? Espero que tenha valido de alguma coisa as dicas. Eu vou deixar algumas fotos que eu fiz para vocês verem a diferença de fundo e objeto. Objeto sempre, então, bem pertinho da câmera e o assunto, né, bem pertinho da câmera e o fundo o mais distante possível. Deixa o like, se inscreve no canal. Qualquer dúvida é só deixar aqui embaixo.